Olá amigos do canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trazendo aqui, você tem aí um Gol Saveiro Voyage aí, né, G5, né, que tá fazendo um barulho aí na suspensão quando você passa em estrada de paralelepípedo, né, ou ondulações, você começa a escutar um barulho, né, tipo metal com ferro ou metal com plástico, né, aquele barulho tuf tuf tuf. Então, pode ser que isso seja ocasionado do mesmo motivo que o meu carro também está ocasionando um barulho na suspensão. Eu troquei o rolamento, para quem assistiu os vídeos anteriores, troquei o rolamento dianteiro direito e esquerdo. Aí apareceu um barulho quando eu passei na estrada de paralelepípedo, né, na estrada não asfaltada. Aí começou aquele barulho, tuf, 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 eu digo, parecendo bucha de bandeja. Você até pensa que é bucha de bandeja estourada. Aí eu examinei, as buchas de bandeja tá normal, tudinho, eu disse, poxa, troquei o rolamento, gastei um dinheirão. Aí agora, o que será agora? Aí investiguei direitinho. Então, mas aqui o cara consegue ver, olha a folga. Olha. Não pode ter essa folga não. Tá vendo aqui, ó? Ó. Tá quase saindo fora, ó, saiu. Pronto, saiu fora. Puxei agora, terminou de sair. Tá vendo, ó? Então já tava mostrando aqui que uma hora ia soltar. Aqui já era, tá vendo? Olha como ela ficou. Tá vendo aí? Aqui em cima ainda tá firme, mas aqui foi todo o barulho causado por essa bieleta aí. Quando eu acabei puxando aqui, ó, tá vendo? Ela se soltou. Então agora eu vou trocar essa bieleta, essa ou do outro lado, que a ideia é trocar as duas, né, por duas bieletas novas, né? Você consegue com uma média aí de 120 a 140 reais um par de bieleta, dependendo da marca. Essas aqui são Nakata, né, sem fazer ideologia para Nakata, né, mas é uma das melhores marcas que tem, tá certo? Sei nem que marca é essa aqui que eu coloquei próximo da época de eu colocar a bucha do eixo traseiro. Achei que era elas na época, mas não foi, ok? Então essa é a minha dica de hoje aí, rapidinho aqui, pode ser isso aí no seu carro que esteja dando problema, né? Aí eu acabei percebendo aqui com a ajuda da espátula, com o pneu no chão, eu forcei e vi a folga aqui, né? Lá tem bem pouquinha folga, mas não tá tanto quanto essa, então eu acabei matando que é o barulho causado por isso aqui, certo? Principalmente quando passa em ondulações ou estrada de paralelepípedos. Estrada não asfaltada, né? A gente chama paralelepípedo aquelas pedrinhas que geralmente usam em estradas de bairro, cidades históricas, né? Que geralmente não são asfaltadas, aí para conservar, aí as prefeituras mantêm aqueles paralelepípedos, ok? Então a linha G5 tem essa doença aí com a bieleta, ok? Então, sem querer prolongar demais o vídeo, deixando mais uma vez a dica aí para vocês, agradeço mais uma vez a atenção de vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, obrigado. Qualquer dúvida tem o Instagram do canal, @em 4 e 2 rodas. Valeu, obrigado. Fui, pessoal. Valeu, obrigado. Uou.